Oi, meus amores! Eu vim convidar vocês para fazer um bolo que eu considero o melhor para o café da tarde. É o bolo da vovó. Bora lá? Eu tenho aqui milharina, 2,5 xícaras de milharina, umedecida em meio litro de água quente e meia xícara de óleo. E agora eu usei meia xícara de leite para estar então amolecendo um pouco essa mistura antes de acrescentar os demais ingredientes. Agora eu coloco aí uma caixinha de creme de leite, pode ser da sua preferência, qualquer creme de leite serve para fazer essa receita. Qual a importância desse creme de leite? Umedecer sua massa, não deixar que ela esfarele. Eis aí uma boa dica, viu? Quando você for fazer um bolo de fubá, você use creme de leite para deixar a sua massa, o seu bolinho úmido. Acrescentei também 200 gramas de coco fresco, ralado, tá? Ele dá mais sabor, ele deixa ele também mais úmido também, ajuda a deixar o seu bolo assim mais saboroso. Coloquei aqui 1,5 xícaras de açúcar para adoçar esse nosso bolo. E também a cada ingrediente a gente mexe bem, porque como não vai bater, ele não é batido no liquidificador nem batedeira, então a gente usa essa técnica mesmo de estar misturando, mexendo bem para que fique bem homogêneo. Acrescento aqui agora 4 ovos batidos também à mão. Você usa um garfo para estar batendo esse bolo, esses ovos, misturando bem eles. E aí então é só misturar bem para que fique bem homogêneo, bem misturadinho, e depois acrescentar aí então uma colher bem cheia de fermento químico em pó. Esse fermento que nós usamos para fazer bolo mesmo. Se você for pôr uma colher rasa, então você coloca 1,5 colheres, se não 1 colher bem cheia, né? Mistura bem. E agora, para passar, eu preciso de uma forma untada, enfarinhada. Esta minha forma de furo central, ela tem 22 centímetros de diâmetro e 8 de altura. E essa aqui é uma forma de bolo inglês. Como eu usei esta forma pequena, a massa que eu fiz não comporta. Então, eu precisei desta outra forma de bolo. Mas se a sua forma de bolo central for maior, for de 30 centímetros ou de 25, 28, já não há necessidade de você usar a forminha pequena. Então eu coloquei para assar no forno pré-aquecido a 180 graus até ficar dourado. Ou você enfiar um palitinho, ou uma faca, um garfo, o que você usa para testar os seus bolos e ele sair limpinho. E se você tiver a preferência, você pode dourar ou não, pode deixar como esse do furo central, que não ficou assim tão dourado, mas que também já está assado. Gente, sem palavras para esse bolo, hein? É muito gostoso para você servir com café, com chá, ou quem não toma chá nem café, com refrigerante, com suco, com o que você quiser servir, fica muito bom.